Esse vídeo é pras manas, então se você for um boy, vaza! Meninas, hoje eu vou ensinar vocês a enganar o seu boy. Mentira, não é bem isso, mas vamos fazer sexo enquanto a gente tá menstruada sem ele saber? Eu descobri um produto que já virou um dos meus produtos favoritos dessa vida inteira, que permite justamente isso. O boy nem sabe de nada, nem sabe o que tá acontecendo, a gente vai lá. É a coisa mais linda, gente, nem sabe. Então, deixa eu mostrar pra vocês qual que é esse produto incrível pras manas. Mas antes, não esquece de se inscrever no canal, ativar essas notificações, toca esse sininho aqui e deixa seu like pra esse videozinho. Então, vamos lá. Olá! Gente, vocês sabem que olá é aquele olá bem gostoso, bem dado. E falando em dar, eu acho que todo mundo aqui gosta de várias coisas gostosas nessa vida e não quer ficar sem fazer essas coisas gostosas, tipo dar um olá enquanto a gente tá menstruada. Então, eu sempre fui super curiosa pra saber métodos alternativos pra higiene menstrual e tal. E eu já falei muito das calcinhas absorventes que eu já coloquei aqui no canal, tem um vídeo aqui no cards pra vocês verem, que tipo, mudou minha vida. Eu já experimentei o copinho, né, o coletor menstrual. Se vocês quiserem que eu fale sobre, eu falo também, porque eu sou a louca das coisas que são mais sustentáveis e tal. E do autoconhecimento também, eu acho que o copinho é bem legal quanto a isso. Mas, de longe, o meu produto favorito pra menstruação é o Soft Tampon. Esse aqui. Gente, olha direito, olha bem, olha com cuidado, carinho e amor para essa pequena esponjinha rosa. Ela vai mudar a sua vida. Ela vai mudar a sua vida. Ok, conto dicas de stories, conto dicas de Instagram, mas gente, eu conto dica de ser feliz também, né? Vamos bombar nessa vida. Essa esponjinha chama Soft Tampon e ela veio pro mercado justamente com a proposta de nós mulheres podermos transar felizes, gostosas, maravilhosas durante a menstruação e, se a gente quiser, nem contar pro boy, porque ele não percebe que isso aqui tá lá dentro. I don't see the problem. Ela é tão maravilhosa que, de fato, ela segura tudo, ela é super maleável e, assim, se você quiser enganar o boy, você pode. Não tô aqui encorajando nada, pode dar. Então, olha só. O Soft Tampon é justamente isso. Eu chamo ela de esponjinha, porque ela é justamente uma esponjinha. Ela é feita de um material super maleável. É até cheirosinha. E ela não tem produtos químicos, então a gente sabe que, assim, o OB tem o produto que eles usam pra tirar a cor, pra deixar ele branquinho, que se tiver muito tempo em contato com a gente, não faz muito bem. Já existem alguns casos. TSS, que é uma doença tóxica por causa do OB e tal. Esse aqui não tem esses químicos, ele é só uma esponjinha mesmo, feita de um produto super maleável. E dá vontade de brincar com isso aqui, mas também dá vontade de brincar com isso aqui, se você me entende. Ele funciona bastante como um absorvente normal, OB, um absorvente interno. Só que ele tem a diferença de ser justamente molinho e maleável, então ele se encaixa lá dentro, faz a forma que ele precisar. Então pensa assim, ó, tá lá dentro, né? E aí vem um moço, nem sente, é molinho, é tranquilo. Basicamente, o que você faz é você coloca, gente, não preciso demonstrar, né? Vocês sabem como coloca. E é super fácil de colocar, igual um OB interno mesmo, um absorvente interno ou um OB. Você vai, coloca e ele se molda ao seu corpo do jeito que for necessário. E ele é super, super, mega, ela, né? Ela, vamos chamar ela de ela, né? É a esponjinha para as manas. Ela é super absorvente. Eu já fiquei 8, 10 horas com uma dessas e não teve nenhum problema de vazamento, nada disso. Inclusive, eu acho que ela absorve, inclusive, mais do que o OB Super Mega Plus daqueles dias super intensos. E aí, ó, tem que abrir esse cortezinho aqui no meio, porque é assim que você vai puxar ela pra fora na hora de tirar. Mas é super fácil de colocar, e aí uma vez você coloca, gente, esquece. Inclusive, é tão esquece que, tipo, tem que tomar cuidado pra não esquecer ela lá dentro, porque, assim, é muito confortável e é muito eficiente, tipo, corre o risco de você esquecer. Então, primeira coisa, não esqueça ela lá dentro, tá?
Ó, colocou, esqueceu. Gente, você pode ir na academia à vontade, você pode passar o dia inteiro. Você pode chegar em casa, tomar aquele vinho, fazer o date com o boy, namorado, boy novo, tanto faz, ele nunca vai saber que tá lá. Eu gosto de colocar logo antes, né? Porque daí assim você não corre risco nenhum de ter passado o dia inteiro, enfim. Esponjinha fresquinha logo antes do rolê. E aí, gente, seja feliz. Isso aqui não sai, ele não vaza, é incrível. E aí, quando você terminar, você precisa tirar. Essa parte é um pouco mais difícil. Confesso que achar esse furinho aqui pra tirar é um pouco mais complicado. Então, assim, eu recomendo que você tenha muita paciência. Respira fundo, relaxa e vai à caça para você achar a menininha lá dentro. Aí é só tirar, joga fora, ela não é reutilizável. É isso, sua vida tá feita. Eu amo esse produto, é a melhor coisa que já me aconteceu e que já aconteceu na vida do boy também, convenhamos, né? Yes, you are right. Um pouquinho de história sobre ela. Essa esponjinha é importada, então foi uma empresa chamada INTT que trouxe para o Brasil a esponjinha. Eu nunca vi para vender em nenhuma loja física, nenhuma farmácia, nada disso. Então eu compro as minhas online. E, gente, eu compro de baseada, tipo 250 por vez. Porque assim, além de eu gostar e tal, eu tô sempre dando essa dica para as amigas. Tipo, semana passada uma amiga me ligou e falou: Lu, só você pode me ajudar, tá vindo aquele boy crush maravilhoso de fora, só que eu tô menstruada, não sei o que fazer. Eu falei: vai na esponjinha, deixei três para ela na portaria, ela buscou, o date foi sucesso. Então eu compro um monte, mas você pode comprar online, tem no extra.com e tem no Mercado Livre e tem também no site do Soft Tampon. Acho que é soft/tampon.com.br. Só que eu acabei de acessar e tava fora do ar. Eu não sei se tá funcionando mais. Mas tem no Extra, tem no Mercado Livre. Você pode comprar uma esponjinha, custa R$6,60 cada uma. Cinco por R$32,90, mais ou menos. E 10 por R$59,90. Aí você consegue achar alguns preços diferentes no Mercado Livre e tal. Mas sim, ela é cara. Então, assim, eu não recomendo que você use ela o tempo todo. Guarda para momentos especiais. E quanto mais você comprar, mais barato fica. Por isso que eu já compro 1 milhão de uma vez. Deixa aqui, ela não estraga, não tem prazo de validade nem nada disso. Tenho certeza que algumas de vocês vão me perguntar sobre outras coisas que podem ser usadas durante a menstruação para transar com boy, porque, afinal, essa aqui custa mais carinho, é uma coisa que nunca ninguém nunca viu. Tem o coletor da Prudence que chama Soft Cup, eu já usei, não deu certo pra mim, gente. Então, assim, eu acho que cada uma de nós tem um corpo diferente, então tem amigas que já usaram e gostaram. Eu usei, não gostei. Eu continuo sendo a adepta da esponjinha. Pra mim é esponjinha all the way. Esponjinha, esponjinha. Se seu boy não se importa, meu, beleza, se joga. Eu só acho que fica uma baguncinha, né? Daquelas que são meio chatas de limpar, mas tanto faz. Mas assim, eu realmente acho que essa é a melhor solução que já foi inventada para esse problema especificamente. Não que seja um problema, né, gente? A gente soluciona. Sobre fluxo, gente, eu acho que ela aguenta muito, muito, muito bem. Eu nunca na vida tive um problema de vazamento com essa esponjinha. E eu já usei ela, inclusive, no segundo dia, aquele dia mais pesado, de fluxo e tal. Então, eu nunca tive um problema, gente. Isso, sério, parece que eu vou ganhar dinheiro com essa esponjinha. Não vou. Eu não conheço a marca e tal. Eu só, tipo, amo. E isso daqui mudou minha vida. Então, fluxo, nunca tive problemas. Desconforto, também não. Eu acho que a única coisa que pode ser desconfortável, um pouquinho, às vezes, é como eu falei, ela é um pouco chatinha de tirar, né? Então, vai ter que dar aquela pescada, aquela caçada lá dentro, mas eu acho que vale a pena. E eu quero muito que vocês me contem como que foi a experiência de vocês com a sua esponjinha. Então, me conta se você comprou, se você já usou, se você conhece alguma outra coisa parecida, se vocês já têm, já sabem de alguma marca nacional que faça algum produto similar. Eu não conheço, eu só conheço esse. Mas tá aqui no Brasil, tá tudo certo, é só comprar, entrega em casa, perfeito. O que vocês acharam também desse assunto? Se vocês querem mais dicas de mana pra mana aqui. E não esquece de deixar seu like nesse vídeo, seu comentário, se inscrever no canal e vende esponjinha, gente. Me conta o que vocês acharam, porque ela é muito foda.